Fala galera do YouTube, beleza? Pessoal, nesse vídeo aqui de hoje eu estarei trazendo para vocês mais um vídeo aqui de tutorial. E no tutorial de hoje eu estarei ensinando a vocês como fazer o downgrade do iOS 8 para iOS 7.1.1. Beleza, pessoal? Então, vamos lá. Então galera, pra gente começar aqui a fazer o tutorial, primeiramente vocês vão entrar aí nesse link que eu tô deixando na descrição do vídeo, que é desse site aqui, o ipswdownloader.com. Vocês vão escolher aqui o seu device, que no caso aqui é iPad, o modelo, que no caso meu aqui é o 3 com Wi-Fi, e o firmware, que no caso vai ser o 7.1.1, tá bom? Pessoal, infelizmente não dá pra voltar pro 7.0, eu só consegui com 7.1.1 e vamos lá, vamos fazer com 7.1.1. Vocês vão clicar aqui em 7.1.1, clicar em download, e após isso, vocês vão clicar aqui em download firmware 7.1.1, fora iPad 3 Wi-Fi. Vocês vão clicar e vai começar a fazer o download aqui nesse canto. Eu já vou cancelar aqui porque eu já fiz. Após isso, se vocês quiserem, vocês podem até fechar aqui, vai fazer o download aqui desse cubinho aqui, ó, como vocês podem ver, parece um Lego. Aí depois disso, vocês vão plugar o seu device no PC. E após, galera, vocês plugarem, vocês vão entrar aqui no seu device, que no caso meu aqui é um iPad. Vocês vão clicar, e ao invés de vocês clicarem aqui em restaurar iPad, vocês vão ter que primeiro entrar no modo DFU, tá bom? Mas antes, eu recomendo vocês a fazer um backup novamente, porque vocês vão perder todas as suas coisas, vai perder todas as suas fotos, seus aplicativos, músicas, você vai perder tudo. Então é melhor aí vocês fazerem um backup. Depois de vocês terem feito aí um backup, vocês vão vir aqui no seu device e vocês vão segurar o botão home com o botão sleep. Vocês vão ficar fazendo isso aqui por 10 segundos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Após isso, vocês vão soltar e só segurar o botão home. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí pronto, vocês já podem soltar. Aí, como vocês podem ver aqui no PC, ele já enviou aqui uma mensagem. iTunes detectou um iPad em modo de recuperação. Você precisa restaurar esse iPad para poder utilizá-lo com o iTunes. Vocês vão clicar em OK. Agora vem aqui aquela parte igual do tutorial de como instalar o iOS 8. Vocês vão clicar com o botão Shift se você estiver no Windows e com o botão Alt se você estiver no Mac. Vou clicar aqui e vai abrir essa janela aqui. Vocês vão clicar aqui em iPad 3 7.1.1 na Restore. Vocês vão clicar, abrir, restaurar e vão esperar aqui ele restaurar o seu device. E pronto, galera. Como vocês podem ver, já acabou aqui de fazer a restauração do iPad. Agora é só vocês fazerem aqui essas coisas aqui que vocês já fizeram, né? Colocar o idioma aqui, definir idioma aqui no iTunes, vocês ativarem o iPad com a sua conta e com sua senha. Beleza, pessoal?